falou que o Arthur estava com problemas, tratei ele. Forte, forte, eu tô com problemas. Como assim com problemas, Arthur? Você não... Tipo, você é literalmente o mais fato fisicamente da turma, eu sei. Mas, tipo, você precisa ter tanto medo assim de uma pessoa ser mais forte fisicamente? Não, o problema não é que a pessoa é mais forte fisicamente. O problema é que essa pessoa ela tem uma espada. Então você juntou lá duas espadas à tola por ter sem ter outra arma pra pessoa. Peraí, você tem uma arma. Como isso aconteceu? Basicamente, sem ter lei, eu soltei a minha espada que era feita de sangue e o elemento dele é sangue. Ah, deixa eu também, tô com se tu tuitar dele. Ele tá sem armas, por entanto, então eu acho que você consegue lutar com ele. Isso é bastante fácil. Então você é o próximo inimigo? Tipo, você não vai encostar no meu amigo. Eu acho de... Ele é muito gente boa. Ele não vai fazer nenhum mal. Nunca fez mal a ninguém por ter você tá sendo isso. Eu não vou falar isso. É? Menos um. Tantos mais fim. Eita. Rapaziada, eu tô lascado. CT, pessoal. De onde tu saiu? Eu sei o teleporte. Meu Deus. 1000 elementais tons vão sair da minha tonta. É só dinheiro, você consegue se recuperar depois. Eita, bicho. O Forte foi derrubado? Sim, ele foi derrubado. Eita. Tá, né? Vamos fugir porque a situação não tá boa. Ô, se nós vai ter salvo Forte pra trás? Se acha mesmo que a gente vai conseguir encostar no Forte, tu esse tá na nossa frente? Eu tenho um nome. Ele tem um nome, mas eu não sei tal é. Qual é seu nome? Meu nome é Eduardo Rian, o seu oponente. Por que eu acho que eu só ouvi esse nome? Tem certeza de que você só ouviu esse nome? Sim, eu só não me lembro onde. Vamos logo começar essa luta. Eita, piso. É melhor torrer. Oh, se esqueceu de mim. Ah. Eles vão ver. Ah, meu Deus. Eu ainda tô vivo? Que bom. Atire tanto. Sim, eu preciso que você venha aqui a tola. Infelizmente temos um problema maior do que o Pet Settle no momento. Mais pelitoso e te é imediato. Não é mais forte, mas é mais pelitoso no momento atual. E aí, manos? Eu preciso das tuas assuntas. Pelo visto, realmente você tá nos problemas. Pela explicação dele, realmente parece. Então vocês aí podem lutar com ele? E eu que você vai estar fazendo tanto isso? Verdade, porque tipo, você não deveriam lutar com nós? Não com nós, né? Com junto com nós, tonta ele. Tipo, eu e a Elaine vamos lá, juntos, pro lá, algum sinal de uma pessoa na cidade. Uma pessoa? Peraí, vocês estão indo atrás de uma nova membro pra turma? Que possa assustar tonta Stala? Sim, é o tem muito forte, talvez no mesmo nível dele. Entendi. Então a gente luta com ele. Pode ter estado com nós. Conosco. Vamos, Loto. Tchau, manos. Se tuitem. Todos estão tá um, vai ser fácil. Provavelmente. Cetei. Então vocês são parte do tupinho dele? Sim, nós estamos aqui para te deter. Tá, não fale com todo esse orgulho. Tem 99% de chance de nós perder. Somos dois, tá um. Tira vai ter você. Menos um. Eu tinha de falar isso? Eu sei. Talvez vocês são oponentes à altura.
Eu errei? Uva, essa foi por boto. Você a tem realmente em outro nível, diferente dos fatos anteriores. Tá na suda de... outro só tá pra onça. Ponto Todd, ele tá longe, se podemos continuar. É um fato de você é verdadeiramente alguém diferente. Eu tô aqui exatamente pra provar isso. Vamos ver. Tô aqui. Não. Toma. A tola é só eu ir atrás de um dia deles elementais de paz da tetoria foram. Eu irei assar você, Arthur, e terminarei minha missão. Não, era aquela pessoa que eu estava postulando? Sim, Lina. Interessante. O que vocês querem? Falando de cientificamente, a empresa tá tua suta. Por que vocês precisariam tá minha suta? É porque temos um oponente que só você pode enfrentar. Que oponente seria esse? Conhece um tal de Eduardo Rian? Conheço. Faz um tempo que lutamos. Preciso de você nos potência dele. Eu não tenho, tipo, um bom assunto a resolver com o seu tupinho de elementais. Não é só assunto sobre meu tupo. O problema aqui é sério. Tem alguém tentando me matar. Já estão tentando te matar. Eu poderia assustar, né? Afinal, eu sou uma pessoa de bem. Rapaz, como tu sabia que tem exatamente pra tu lá? Não, tipo, eu vi uma notícia de... Recentemente tinha rolado uma pita no relógio, no tanque relógio da cidade. Aí eu pensei... Tinha um tal parecido com a dele na notícias. Aí tanto eu soube o nome dele, eu só consegui identificá-lo. Então eu ficarei do lado de fora ou vocês querem esperar aqui? Pode se... A gente vai esperar assim. É a melhor coisa a se fazer mesmo. Finalmente estão se arrombar essa porta. Ouça. Oi, Eduardo Rian. O que você está fazendo aqui? Peraí, você não... Eu sou um sênior, sou um cientista, eu sei de tudo. Eu tenho certeza que eu vou ter de banir os jornais na próxima vez que for fazer uma missão. Os jornais são bons demais. Tô me dizendo, Sanditos, você não tá bem. Você falar o quê? Você vai tentar me matar como anteriormente? Te matar seria uma punição leve. O que você vai fazer? Então, tempo para lá. O que você fez? Você não vai poder se mexer. E o que vocês vão fazer do mito? Tateia! É a coisa mais possível a se fazer, né? Só que o Levi, ele não apareceu muito recentemente nessa área. Então nós vamos te mandar para a tateia. Eu vou voltar para onde eu estava. Tanto ali, né, na Twitter das coisas do relógio de novo, nós iremos te levar para a tateia. Eu não mereço isso. Então vamos. O Tom tira parou o tempo. Não, é só o nome do Atati mesmo. Se é só o nome do Atati, Tom eu tava paralisado. Basicamente, o poder dela se passeia em Tenacin. Aí toda Tenacin que ela usar tem um efeito diferente. E o que ela usou paralisava o oponente. É basicamente isso. É essa porta aqui.
Tínhamos sem ter passado. Eu vou continuar preso aqui? Sim. Ah, entediante. Tá, né? Então, você vai entalar. Entalar. Peraí. Entalar. Doutor Santinhas? Você voltou? Para me tirar da teia? Por ter. Por ter você ainda tem tapalho. E também eu ainda posso te ensinar várias coisas sobre seu poder, que vão te ajudar mais do que simples armas, se você esqueceu até de usá-las no caminho. Ah, está bem. E o que você tem em tota? Você precisa continuar atrapalhando Arthur e sua turma. Tá, eu aceito esse atorto. Até a próxima, então, Arthur.